Rolê aqui é o seguinte, essa track tem 110, ela vai entrar depois dessa. Essa é uma track originalmente em 130, mas eu ajustei aqui o fader fisicamente na posição 110, tá? E aí eu ativei aqui para o tempo normal. Então, no momento que eu quiser transicionar, eu vou liberar aqui e ela vai cair para 110. Eu vou aplicar um efeito. E daí eu vou entrar com essa outra track, tá bom? É muito importante quando você vai usar um efeito que você garanta que as duas tracks estejam, em termos de sinal, igualadas aqui. Porque a track que estiver com efeito, ela vai entrar muito mais alta. Ela poderá tirar um pouco da presença da track que você vai soltar na sequência. Então, presta atenção que vocês vão ver o sinal aqui, que eu vou ajustar ele um pouquinho. No momento que eu soltar essa track também, para tudo ficar um pouco mais safado ali, beleza? Vamos lá. Original rolando. Meninas do challenge. Trava na pose. Chama no zoom, dá um close. Trava na pose. Oi. Chama no zoom, dá um close, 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 chama no zoom, dá um close. Isso aí. Espero ter ajudado. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, segue aí.